de Cascavel. Tarobá. Motivacional. Hélio Silva, Tarobá FM. E aí, tá tudo bem com você? Tudo ótimo? Chegamos finalmente ao nosso motivacional de hoje, nesse domingão, dia 23 de junho de 2019. Eu convido você, vem comigo nesse motivacional. Vai fazer bem para você. Eu tenho certeza. Eu vou citar dois exemplos aqui. Você certamente torce por um time, né não? Ah, eu torço pro Flamengo. Ah, eu torço pro Corinthians. Ah, eu sou São Paulino. E quantas pessoas torcem por vários times, várias bandeiras, né? E elas torcem tanto que tem pessoas e até que de repente extrapolam um pouquinho e vão para outra situação por defender um time. Não tô falando que é errado você torcer, não é isso. Você já vai entender onde eu estou querendo chegar. O que realmente importa para você? Vou dar outro exemplo para você também. Você já reparou que as mulheres adoram cuidar do cabelo? Sempre estão ali cuidando, né? Querem estar com o cabelo sempre bonito, sempre sedosos, bem cortados. E um famoso palestrante, em suas palestras, um pouco mais de 1000 pessoas convidou ao palco duas senhoras, por nome de Sofia e Cláudia. E fez um pedido às duas. E de repente, naquela palestra motivacional com muitas pessoas, perguntou às duas: vocês acham os seus cabelos bonitos? Ela, sem pensar, mas claro que sim. Nós adoramos nosso cabelo, gastamos muito com ele, dá muito trabalho para manter eles sempre assim, lindos, bonitos. Então o palestrante disse às duas: ó, o seguinte, nós temos hoje aqui na nossa palestra um desafio para vocês. Vocês topa? Aí as duas, meio acanhada, ficaram olhando. É, qual seria o desafio? Vocês me deixariam rapar o cabelo de vocês agora? É rapidinho. A máquina já tá aqui do lado. Sofia e Cláudia olharam um para a outra. De jeito nenhum. Tanto trabalho, gasto tanto com esse cabelo para raspar ele agora. De repente, o palestrante olhou para as duas e fez outra pergunta: e se vocês tivessem agora duas opções e teriam que optar por uma, teriam por obrigação escolher uma? Vou dar duas opções e vocês teriam por obrigação escolher uma opção. Duas opções: eu corto o cabelo de vocês. A segunda, eu corto os 10 dedos das suas mãos. O que vocês preferem? O palestrante perguntou. Então, Sofia e Cláudia, então, na hora, sem muito pensar, disse ao palestrante: ó, faz o seguinte, corta o cabelo. Daqui a 3 meses, vai crescer mesmo. Então, se são essas duas opções, eu prefiro cortar o cabelo. Então o palestrante olhou para as duas e disse: nossa, isso é muito sério. Há 3 segundos atrás, vocês disseram que de forma alguma cortariam o cabelo. E quando foi dada a opção irrecuperável para vocês, que seriam os 10 dedos ou cortar os cabelos, porque os 10 dedos vocês ficariam sem. O cabelo cresceria. E assim muita gente está vivendo, protegendo o cabelo que cresce de novo, deixando os dedos das mãos irem embora, lutando para ganhar cada vez mais e mais e mais, sempre focado somente no financeiro, deixando de lado a família, que é irrecuperável, ir embora. O que realmente importa para você? O que realmente vai ficar? Quem realmente vai ficar do seu lado quando tudo der errado?
quem vai visitar você de repente, se de repente vier em sua vida um diagnóstico chegar para você? Quem nos dias tristes vai te abraçar e dizer, ó, eu tô com você. Aconteça o que acontecer, eu tô contigo. Por isso, valorize o que Deus valoriza. Você quer ser bem-sucedido na sua vida? Cuide da sua família. Valorize a sua esposa. Valorize o seu esposo. Eles têm um valor para você irrecuperável. Aproveite bem os momentos. Valorize seu esposo, sua esposa, seus filhos, seus familiares. Esse é o maior patrimônio que você tem. E certamente, Deus se agrada que você valorize cada vez mais tudo que você tem, porque foi Deus que te deu. As coisas da vida, posições, trabalho, emprego, prestígio na sociedade, tudo isso vai passar. Agora, os valores que a sua família tem para você, isso jamais passará. Portanto, pense nisso, viva isso e viva melhor. E aí, galera, aqui é Isadora Pompeu e eu também estou na Tarobá FM no Conexão Gospel com Hélio Silva na Rádio da Minha Vida. Beijo!